Oi, Rê. Dia 22 de junho de 2020. Um ano bastante peculiar, bastante diferente. Que nos trouxe hábitos diferentes. E que nos ensinou, inclusive, a valorizar bastante o trabalho das nossas próprias mãos. Aquilo feito por nós mesmos. Passamos a cozinhar mais, a dar aula para os nossos próprios filhos, a fazer os serviços domésticos. E não por outro motivo, inclusive, eu quis fazer com que o fundo musical desse vídeo fosse apenas de músicas interpretadas por mim mesmo. Não porque fosse melhor, de jeito nenhum. Assim como a comida que a gente pede num restaurante, feita por um chef habilitado para tanto. Sim, é bem melhor. Mas sem dúvida tem muito mais significado. E é isso que eu quero que fique como marca desse ano tão fora do comum. It's less are you laughing if this world makes you crazy and you take out a Canberra, you can me, yeah. E sabe que outra coisa interessante que a gente aprendeu esse ano? Que parece já não haver mais diferença entre final de semana e dia de semana. E é exatamente por isso que eu não planejei de fazer essa comemoração no final de semana, como a gente sempre fazia. Mas tem um lado bom nisso. Hoje é segunda-feira e eu estou iniciando o seu aniversário, as comemorações, numa segunda-feira, mas quem disse que tem que ser num dia só? Como uma demonstração de carinho, eu autorizo que seu aniversário seja de uma semana e a gente vai comemorar essa semana inteira. Todos os dias. De segunda a domingo. Muitos diriam que esse ano é um ano para se esquecer. Eu acho que eu mesmo já disse isso. Um ano dolorido, muitas perdas pessoais, nossas, meu Deus, recentes inclusive, mas eu não quero que seja um ano para esquecer, eu quero que seja um ano para se lembrar, que nos ensinou com a perda a dar valor ao que temos. Foi um ano de ganhos, e de valorizar aquilo que a gente ganhou. Foi o ano que chegou o Pedrinho nas nossas vidas. É um ano que ensinou pra gente, talvez, sobre o amor, a sua forma pura, desnuda. Mas nos ensinou muito sobre o amor. E sabe, Rei, eu me dei conta que esse é o 25º aniversário que eu passo ao teu lado. São 25 aniversários seus que eu tenho o privilégio de participar. E por esse motivo, eu pedi que 25 pessoas deixassem um recadinho pra você. Vamos ver? Ah, tá, e eu já ia me esquecendo. Eu estava muito tenso com a possibilidade de você passar o seu aniversário com a sua mãe ainda no hospital. E graças a Deus deu tudo certo, ela já está em casa. Isso é uma coisa muito boa, uma bela coisa. E vamos ouvir então o que ela tem para dizer para você, já para começar os depoimentos. Vem lá, dona Emília. Deus te abençoe, minha filha. Que Deus te dê muitos anos de vida e saúde. Meus parabéns, viu? Muitas felicidades. Você sabe que a mamãe te ama demais, né? Te ama muito. Não tem muita coisa que falar, não, Rei. Mas o pouquinho que eu tenho que falar é que eu te desejo toda a felicidade do mundo com a Bruninha e o Pedro Henrique, viu?
e junto com o seu esposo, que é um ótimo esposo, viu, minha filha? Como eu fico feliz de saber como vocês é tão feliz, tá? Deus abençoe vocês, tá? Parabéns mais uma vez. Ah, sim, esse ano também nos ensinou a valorizar algumas pequenas coisas que a gente simplesmente não dava valor nenhum. Como, por exemplo, um passeio, por menor que seja. Haroldo, me leva para passear pelo menos ali na esquina de carro, por favor. Vamos ali na casa da Sueli, a gente nem entra. Sim, a gente aprendeu a valorizar um passeio. E é por isso que eu trouxe o pessoal também do Clube do Passeio para poder falar para você. Se liga aí. Oi, Rê, tudo bem? Parabéns, meu amor. Ricos anos de vida para você, tá? Sou muito grata por você existir em minha vida. Um beijo. Oi, Rê, tudo bem? Feliz aniversário. Um beijo no coração, felicidade para você e para essa família linda. E que você é uma pessoa muito especial para gente, tá bom? Um beijo no coração. Beijo, parabéns. Oi, Rê, tudo bem? Passando para desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida. Dizer que você é uma pessoa muito especial para mim. Te admiro muito. E dizer que você pode contar comigo para tudo que você precisar. Um beijo enorme, eu te amo. Rezinha, feliz aniversário. Parabéns por ser essa pessoa tão especial, tão carinhosa, tão acolhedora. Eu desejo um novo ciclo cheio de luz. Que você tenha muita saúde e que você seja sempre muito feliz. Um grande beijo, tô com saudade de você. Mas, sobretudo, Rê, com todos esses sustos, medos, dores e pesares, eu acho que o que a gente mais aprendeu a valorizar foi a família. Essa, sim, tem realmente muito peso. Oi, Rê! A família Nunes deseja para você um feliz aniversário! Feliz aniversário, Renatinha! Quem nem criança com a boca aberta, o telefone chega sexta-feira, aperto passo. Olá, Renata. Hoje é seu dia, né? Parabéns, feliz aniversário. Muitos anos de vida, com muita paz, amor, saúde. Que você possa ter muitos anos para curtir aí a sua família, suas crianças. Tá? Um grande beijo, te amo muito. Tchau. Vem cá, meu bem, que é bom viver. Oi, Rezinha! Olá! Tudo bom? E aí, como é que está sendo quarentar na quarentena? Pois é, menina, imagino. Recusa, aí só com a sua família mais próxima. Mas o importante é que você sabe que tem muita gente, mesmo de longe, desejando boas coisas para você, assim como nós. Parabéns, Rê, tudo de bom pra você, muita luz. Você tenha muitos e muitos anos aí, aproveitar com os seus filhotes, com o Haroldo, fazer várias viagens aí, aproveitar essa vida. Muitas felicidades, muitos anos de vida, muita saúde, tudo de melhor pra você hoje e pra sempre. Beijo. Beijo. Você tá fazendo aniversário, meus parabéns, que Deus te abençoe, te guarde. E que você seja muito feliz. Um beijo. Tchau. Beijo. Oi, Renata, minha nora querida. Feliz aniversário. Que você seja sempre feliz. Oi, Rê. Parece que foi ontem que você tinha 6 anos e eu passei a fazer parte da família. Essa família tão maravilhosa que Deus escolheu para que eu pudesse estar nela. E o tempo passou muito rápido. Veja só, hoje você já está completando 40 anos, 4.0. É uma bênção de Deus chegar nessa idade. E eu tenho uma frase que eu gosto muito de dizer: só pode envelhecer quem recebeu de Deus a bênção de viver. Então, viver é uma dádiva do Senhor.
Que ele continue te abençoando, derramando ricas bênçãos sobre a sua vida. Você é uma pessoa maravilhosa, muito especial na minha vida. Se tornou uma grande mulher, mãe, esposa, com muitas ocupações. Uma excelente profissional, uma filha dedicada, amorosa, uma cunhadinha muito especial, a caçulinha da família. E eu quero deixar para você, lá em Salmos 90, 12, diz assim, que seja a sua oração todos os dias. Senhor, me ensina a contar os meus dias de maneira que eu alcance um coração sábio. Que Deus continue te abençoando grandemente. Receba o meu carinho e o abraço. Quando a gente tiver oportunidade, eu vou te dar aquele abraço bem gostoso. Nesse momento, quando a gente não está podendo abraçar, a gente vê quanto é importante, quanto é significativo um abraço, não é? Então, um beijo, minha querida. Tudo de bom para você. Deus te abençoe. Querida irmãzinha, parabéns para você. Que Deus te dê muitos anos de vida e que te dê oportunidade de curtir seus filhos o máximo que puder. Dê a eles o tempo que você puder, que todo o tempo que você der, depois você vai achar que é pouco. Parabéns. Beijo. Te amo. 40 anos. Que gostoso. Parece que foi outro dia que você nasceu. Eu tinha muita preocupação de você ser um adolescente rebelde. E eu sempre orei para que você fosse uma boa menina, desde pequenininha. E você realmente foi uma ótima menina, uma ótima adulta, só trouxe alegria para nós, você é uma bênção na nossa vida. São 40 anos assim de alegria por ter você com a gente. Você é tudo de bom. Ótima esposa, ótima mãe, ótima irmã. Só tenho coisas boas de você na mente. Parabéns, minha linda. Você sabe que eu te amo muito, que você é a filha que eu não tive. Vejo em você tipo uma filha, assim, sabe? Sinto orgulho de você. Sei que tem partezinhas minhas na sua vida. Porque eu e a Ceni fomos também educadoras, junto com a mamãe e com o papai. Então, eu fico muito feliz de ter participado disso, de ter você como irmã. Beijo, um ótimo aniversário. Fico triste, assim, muito triste de não poder te abraçar de verdade, de não poder abraçar a Bruninha, de não ter curtido os primeiros meses aí do Pedro Henrique. Para mim, essa parte é bem dolorida. Bem dolorida mesmo de não poder estar abraçando vocês. Deus abençoe você, que você só tenha alegria aí pela frente, momentos de muita paz, tá? E aí, Rê, 40 anos, hein? Outro dia mesmo eu estava fazendo 40 anos, né? É a vida, e isso é muito bom, fazer aniversário, né? Poderia ser de uma outra maneira, mas a vontade de Deus é soberana. E vamos lá, uma pequena e sublime homenagem, ok? Nasceu, não era o bebê de Rosemary, mas foi o bebê de Ceni. E de repente, olha só quem está falando, e logo estava ela, andando nas nuvens pelo primeiro amor, velozes e furiosos para desvendar o mundo, não de Nárnia, e Friends, que o vento não levou, será para sempre. E eu só quero dizer que eu te amo e vou estar lado a lado, ou quase. Foi simplesmente amor, nem o estralar de dedos do Thanos irá me fazer sair de sua vida, pois aprendemos com o tempo a arte de amar e que a vida é bela. PS, eu te amo. Feliz aniversário, minha linda. Você vai ser sempre a minha princesa. Beijos. Bom, tia Tata, primeiro esse cabelo aqui com essa tiara é pra homenagear o Tchaurugo, na época de quando vocês namoravam e quando ele tinha minha idade. E eu gostaria de dizer parabéns pelos seus 40 anos, né, nessa data tão importante que é. Espero que você esteja aproveitando aí com o Tcharoldo, com o Pedro e com a Bruna. E que nós possamos nos ver logo, né? Para aproveitar e comemorar este momento ainda mais. Um beijo e abraço do seu sobrinho preferido. Boa noite, é o Pedro. Estou passando aqui para deixar registrado uma lembrança dos seus 40 aniversário. E deixar registrado uma coisa que foi marcante na,
na sua vida e na minha vida, principalmente na minha. Porque eu sou mais velho que você 20 anos e há 40 anos atrás, eu tinha 20, e eu fui no hospital no mesmo dia que você nasceu, eu cheguei lá, fui lá no berçário ver as crianças, e lá eu chegando, eu vi, eu reconheci você no meio de muitas outras crianças. E aqui foi muito marcante, e é marcante na minha vida, eu conto isso para todo mundo, e as pessoas ficam, poxa, mas como é que você reconheceu? Eu reconheci, e foi maravilhoso, e você é muito maravilhosa, você é uma irmã fantástica, e eu curto a sua presença. Um grande beijo, feliz aniversário. Tchau. Rê, hoje é seu aniversário. Há 40 anos atrás, nasceu uma menininha, linda e admirável, que é você. Eu queria que você soubesse que nós te amamos muito e que eu gostaria de estar aí com você, para poder te abraçar neste dia. Gostaria de estar aí para comemorar, fazer uma grande festa, mas não foi possível dessa vez. Mas eu espero que, em breve, seja possível a gente comemorar muitos e muitos outros aniversários. Você é uma pessoa muito importante para mim. Dentre tantos momentos que a gente passou juntas, me marcou profundamente. Foi um marco para mim, porque lá em 2007 você me ajudou com todo o seu carinho, toda a sua disponibilidade, me ajudou a escolher meu vestido de noiva. Então foi algo marcante para mim, foi algo marcante na minha vida. Então eu queria te agradecer pela pessoa que você é. Eu sei que em tempos de pandemia, de dor, de sofrimento, de isolamento, a gente não pôde, por esse motivo a gente não pôde estar junto. Mas eu quero que você sinta o meu abraço, sinta o meu amor. Tem uma música que fala assim: entre todos os sentimentos que existem dentro de nós, o mais sublime é o amor. Então eu quero te desejar todo o amor, seus próximos anos, toda a paz, toda a saúde, que Deus te abençoe e te guarde. Queria deixar também um versículo para você: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Minha linda, feliz aniversário, que Deus te abençoe. Oi, tia Renata, tudo bem? Eu queria estar aí para te dar um abraço e um beijo e desejar feliz aniversário e que Deus te abençoe e conceda muitos anos de vida. E eu tenho certeza que logo, logo essa situação vai passar e a gente vai poder comemorar muitos e muitos aniversários com você e toda a nossa família. Beijo, te amo. Tchau. Boa noite, Renata. A pedido do seu bem, né? Nós estamos aqui gravando essa mensagem para você. Não sei se você lembrou do que o Cesimar comentou, que a gente era recém-casado e você fazia movimentos com a rede, porque eu ficava zonas. Coisas de criança, né? Hoje você está aí como mãe e é uma alegria poder estar fazendo mais um ano. Sabemos que o momento é difícil, mas tudo vale a pena. Então quero deixar um grande abraço para você, feliz aniversário, que Deus te abençoe. Renata, nós convivemos muito pouco, porque logo você nasceu, daí há pouco tempo eu acabei vindo no Celecito. Mas foram bons momentos quando você era. E posteriormente, logo depois que me casei, eu e Lena estivemos aí, eu não sei se você vai se lembrar. Lena, você se lembra disso? Você brincava com a Lena, você era pequenininha, você devia ter mais ou menos 7 anos de idade. Tá? Mas eu desejo que você tenha uma vida longa e linda ao lado dos seus filhos e do seu marido. Deus esteja com vocês. E hoje o parabéns é para a pessoa que faz o melhor arroz do mundo, minha querida Tatá. Parabéns, que Deus te abençoe, que te conserve essa pessoa meiga, maravilhosa, de coração bom que você é. Um grande abraço do seu melhor cunhado, ou melhor, do seu cunhado preferido. Amor que nos pede,
amor que não se mede, não se repete, amor. Cê vai chegar em casa, eu quero abrir a porta. Aonde você mora? Aonde você foi morar? Aonde foi? Não quero estar de fora. Aonde está você? Eu tive que ir embora, mesmo querendo ficar. Agora eu sei, eu sei que eu fui embora. Agora eu quero você de volta pra mim. Amor igual ao teu amor, nunca mais terei. Amor que não se mete, não se repete. Amor que não se perde, amor que não se mete, que não se repete. Hã? O que foi, Pedrinho? Como é? Pode não me ouvir, tá? Nossa, ele falou: feliz aniversário, mamãe! Nossa, muito precoce, meu Deus do céu, olha aí. Feliz aniversário, mamãe. Ai, que lindo. E quantos anos a mamãe tá fazendo? 40 aninhos. Ai, que lindo, né? Manda um beijo pra mamãe. Ai, beijo, mamãe. É, 40 anos. Eu jamais imaginei que fosse ser dessa forma. Eu, quando pensava em você 40 anos, pensava numa festa com muita gente, comida, bebida, som. Os modos que a gente costuma fazer quando faz uma festança. Mas quer saber? Eu até gosto que a vida reservou essa surpresa, porque na verdade viver é justamente isso. É fazer o melhor que nos cabe com as oportunidades que a vida nos entrega. E é o que eu tô tentando fazer aqui. E é o que eu pretendo fazer pro resto da vida. 2020 foi sim um ano de muita lição e aprendizado. Dor, sentimento, mas muito amor. E é isso que eu quero carregar pra frente e pra sempre na minha vida, meu anjo. Obrigado por ser quem você é, minha companheira de uma vida. Minha sócia, colega de trabalho, de viagem, esposa, mãe dos meus filhos, tudo de mais importante na minha vida. Obrigado por ser como é, meu anjo. Felicidades, viva muito bem. E me permita fazer parte disso. Me permita tentar fazer com que sua vida seja mais feliz possível. Essa é a minha missão e a minha alegria. Grande beijo no coração, meu anjo. Nunca mais terei amor igual ao seu. Opa, opa, interrompemos essa transmissão para um recado urgente. E se tudo deu certo, você deve estar abraçadinho comigo agora, emocionado. E aí, vamos dar uma continuidade nessa semana, então, de aniversário, de comemoração? Por que que a gente não vai lá na varanda? Vem aqui na varanda e dá uma olhadinha lá embaixo. Será que tem alguma coisa? Será?